Depois dos cavalos alimentados, foram selados e a Jenna ligou para ela, só avisando que a Jenna tinha que usar protetor de orelhas e gamarras. Muito forte, ela era muito bonita. Muito bem, pessoal, vamos voltar? Vamos? Ok. Primeiro eu vou montar, tá? Porque ele é de adestramento, então só vou dar umas voltinhas, um trotinho, galopinho e guardar ele, tá bom? Vamos lá. Vem cá. Bem. Nossa, ele é muito bom de andar. Gostei de andar, né? Muito bem. O nome ficou lá de mim. Tirar esse pelo morto. Tão solto. Já podem montar. Muito bem, todas prontas? Eu tô. Também. Eu tô nervosa. Ela é meio, sei lá. Tá bom, vamos lá. Não sabe como que essa água é. E daí depois, no terminar, você vai ter que escovar ela, porque ela é de proprietário, então a gente tem que fazer de tudo pelo cabelo. Muito bem. Primeiro vem você, Bart. Saltar. Trote de novo. Não adianta galopar. Agora é sua vez. Vai lá, gente. Cuidado. Muito bom. Gostei. Acompanhando certinho o obstáculo. Vai lá. Calma. Acalma ela. Vai devagar. Tá bom. De novo. Muito bem, pode ir. Vai lá, Babi. Ah, encostou, mas tudo bem, não faz mal. Muito bom, viu? Tá indo bem. Vai lá, Jana. Bom, gostei. Vai acompanhar ela no obstáculo. Oh, calma. Mas que ela quer correr, não tem problema. Vem o galope agora. Bom, gostei. Muito bom. Bom, velocidade boa. Gostei. Vai lá, Joyce. Bom, ela corre no obstáculo. Ela corre, mas pelo menos tá saltando, né? É. Vai lá, vou aumentar o obstáculo. Muito bem, pode ir. Vai lá, Barbie. Gostei. Bom. Sua vez. Adorei, Diana.
pra ela. Quer tentar de novo? Tá bom. Vamos lá, mais uma tentativa. Segura ela. Segura bem a rédea. Aí. Foi bem agora. Melhor salto até agora. É, concordo. Muito bem, vamos descer os cavalos, escová-los e guardar no estábulo. Tá bom. Enquanto isso, vou guardar os obstáculos. E aí, gostaram da aula? Ah, eu gostei. Saltei bem com ela. Ah, eu não muito com essa égua aqui. Eu também não sei direito como ela é, mas eu vi que ela não é muito boa, não. É, ela quer ficar atacando o obstáculo. Eu acho tão bonitinho o cavalo árabe, mas não quando eles são maus. Um dia eu quero ter meu cavalo árabe. Pra que... Tipo, do tamanho dela, não alto igual esse, meu Deus. Do tamanho dela, só que não estressadinho. Um dia você vai ter um árabe. Oba! Eu adoro essa guinha aqui também. Só que eu acho que ela é muito alta. Eu gosto mais baixinho. Ok, vou selar ela. Pra que serve esses peitorais que ficam na frente? Pra deixar a sela pra frente, pra não ficar escorregando pra trás. A gente nunca usava antes. É, mas tem que às vezes usar um pouco. Eu vou trabalhar um pouco tiros. Tá bom, mas vai ficar adicionando os cavalos aqui. Parece que essa sela tá mais pesada. Enquanto eu ando dessa larga da pastilha, eu passo? Então, passo em pé? Pode, eu também. Tá bom. Vamos lá? Vamos. Os cavalos não querer acabar dando encrenca. Isso mesmo. Um negócio estranho isso no meu pescoço. Calma. Tudo bem. Bom, menino. Tudo bom. Tudo bem. Tô mastigando sarro na minha boca. Muito bem. Bom trabalho, galera. Os cavalos escovados, ligados. Eu acabei de escovar o meu agora. Colocou liga, tudo certinho. No Mufasa também. Na Jenny. Todos os cavalos de hoje que a gente montou, vocês colocaram, né? Sim. Vai ter que colocar na Morbella também, por causa daquelas patas dela. Ficou muito cansada só usando as três. Verdade. Muito bom. Eu vou desencelar aqui o tiros. Aí eu pego a Morbella lá no pasto. E o cravo também. Vamos ligar todos eles. Menos que a gente não montou hoje, nem o cravo. Porque o cravo, ele não é domado, então ele não vai gostar nada das ligas. Muito bom.
Calma aí, não vou ligar o Tips. Eu vou lá pegar a Manuela no posto. Já pode levar lá pra baia, tá? Tá bom. Vamos lá, garoto. Você tá ligadinha, escovadinha. Já pode entrar. Não é a vida melhor. Muito bom. Deixa eu tirar. Muito bom. Vou deixar aqui. Bom, vou pegar suas dicas lá. Muito bem, que bagunça, mas vamos com você. Muito bem, chega e descobre você. Tá limpo. Você vai entrar na baia e vai se sujar tudo de novo, viu? Muito bem, descanse bem. Amanhã vou ter que matar você de novo, provavelmente. Sei, se é bravo, mas é legal. Acabei de ligar ela já, pode entrar na baia. Tá bom, eu vou colocar ela aqui, tá? Tá. Pode entrar, amor dela. Oi, menina. Tira a cabeça. Vamos alimentá-las e vamos pra casa. Tá bom. Se cabras alimentadas e bem cuidados, elas vão pra casa descansar.